got my Georgia saying I've got a woman down in the tunnel trying to make me pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, he got devotion. Turning all the night time into a day. Abrindo a conexão desse sábado fantástico, véspera de Páscoa, JH Boteco. Primeiro, vamos pela experiência, né? Se identifica, meu querido, e por que JH? JH porque é o meu genro e meu filho. E nós estamos aqui para servir a cada um que aparecer aqui. Quanto tempo de casa? Tem um mês ainda. E esse sucesso tremendo? Graças a Deus é ao nosso conhecimento. Vamos lá, falou do genro, né? Tudo bem? Tudo bem. E esse sucesso todo, cara, Ourinhos, pelo que eu tô sentindo, o canal 22 está mostrando a BNTV, muita gente para 24 dias de trampo? Com certeza, com certeza. A gente viu uma fatia de mercado em que Ourinhos estava carente de um lugar onde se tocava uma música, um MPB, certo? Uma música de boa qualidade. Então nós criamos um espaço para que vários cantores da região pudessem apresentar e com isso estamos fornecendo um chopinho bem gelado e uma comidinha quentinha. Então, juntando útil ao agradável, surgiu esse espetáculo aqui. Da onde partiu essa ideia maravilhosa? Ah, partiu essa ideia assim, que a gente começou a olhar, né, em Ourinhos, ver o que estava faltando. E aí assim, falta uma musiquinha numa sexta, numa sábado, né, pra gente deixar o povo mais contente. Então a gente resolveu fazer um esqueminha de pôr uma música na sexta voltado mais pro rock, que é o pessoal mais carente aí nessa parte, e um pessoal aí pro MPB jogando no sábado. E aí estamos agradando todo mundo. Tá faltando um mês, hein, camarada? Ah, mas nós estamos jeitinho e vamos acomodando cada um e no final dá tudo certo. O inverno tá chegando, qual a novidade? Segundo o meu filho aí, o Zeca, que são os proprietários, eles vão criar um caldo, uma coisa bem gostosa para cada um que aparecer aqui. Além da sua expectativa? Muito, muito além. Veio um sucesso instantâneo, mas a gente já abriu com o propósito de trabalhar com o melhor. O melhor de música, o melhor do pessoal que canta, né? E o melhor de serviço. Então a gente conseguiu um pessoal que atende, porque o atendimento é tudo numa casa. E o que eu falei, a gente tem que trabalhar entre 90% e 100%. Estamos em 92%, queremos chegar aos 98%. Então nunca abaixo de 90%. Então sempre estamos abertos a sugestões para melhorizar e chegar num clima 100% pro pessoal aí. Quem não conhece a casa, convida? Bom, gente, para quem não conhece, nós funcionamos de terça a sábado. Toda sexta e sábado nós temos música. Quarta-feira é o dia do futebol. Temos o pacote aí Brasileirão, Paulista, Libertadores. Então, só chegar, chopinho Brahma trincando e cerveja para todo mundo. Vem experimentar o nosso chopp Brahma, experimentar a nossa tilápia à parmegiana. Você vai se surpreender. Conexão Ourinhos, inovando para você, canal 22. JH, é sucesso, apareceu no 22. Todo mundo viu? Conhece a noite, sempre bem acompanhado com a esposa. Tudo bem? Tudo bem. Mais uma opção para Ourinhos? Mais uma opção, mais um botequinho gostoso para nós. Aliás, é produção brasileira. Legal, né, cara? É isso aí. Acho que Ourinhos precisa disso. Precisa. A esposa tá gostando? Tá gostando. Tá legal? Muito bom. Acho que aqui dá para sentar, bater um papo e curtir uma música. Muito bom. O cara falou que é muito bom, o 22 tá mostrando para você. Muita gente chegando aí. Thank you.
rodando na noite. Estudamos junto, hein? Um pouquinho, tudo bem? Opa, e aí, tudo bem? Tudo bem com você? Tudo bem. Diego Acosta, tá gostando da casa? 24 dias, mais de 300 pessoas já, cara. Maravilha, atendimento de primeira, mais uma opção pra cidade, né? Ourinhos precisa disso, precisa de aí... botecos com música ao vivo, olha lá, boteco, né? Boteco, é o boteco. Boteco é bom. O som tá agradando? Oi? Qualidade da música? Muito boa, tô adorando. Cristina. Tudo bem? É de Ourinhos? Também sou de Ourinho. Quando fala também sou de Ourinhos, tá legal, gostando da casa? Adorei, perfeito, iluminação perfeita, o som bacana, pessoal legal demais. E aí, tá gostando da casa? Gostoso, muito legal. Som legal? Legal, pessoal bonito, pessoal bacana, bom atendimento. Legal, muito legal. Atendente VIP, tá gostando? Muito bom. Tudo bem? Tudo bem com o teu nome? Lucas. Aqui? Luiz. Aqui. Thaís. Anderson. Que mais tá degradando na casa? A música, o ambiente, tudo muito bom. Gente, aqui tá parecendo a parede de som 3-1. Cadê o resto das mulheres, hein? Demais, cara. Nós todos só, tudo de óleo. Demais. Quem é quem aqui? Quem namora? Essa é minha. Cadê a sua? Então, né? Pois é. Porque parecendo a parede de som 1, 2, 3, barmanjo. Então, vamos lá. Tudo bem? Tudo bem. Tá gostando? Tô gostando bastante. Beleza. É, o canal 22. Beijo familiar, né? JK, nós terminamos agora o Conexão Ourinhos dessa véspera de Páscoa e o NBA, mais um grande profissional da BN, meu querido Renan, mais um menino prodígio, hein, Abinetinello? Daqui só Deus sabe pra onde a gente vai. Fique ligado no 22, já a gente volta com mais inovações da noite Oriente pra você e região, a BN TV Conexão, só aqui. Yeah.